I saw I lost my place in the line to the house of shake, where I was hoping to find a babe. Yeah. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo pro canal. Tô aqui no segundo cafezinho do dia. E já tô aqui também me preparando, né, pra gente estar fazendo uma listinha de compras. Acabei de preencher já, na verdade, e partir ao supermercado, né? Semana passada eu tive no supermercado, dei uma reabastecida com algumas coisinhas, mas essa semana, né, sai o cartão alimentação, aí a gente, sempre a última semana do mês, a gente faz umas comprinhas, né, como se diz, compra assim o grosso, o essencial mesmo, que dá para o mês todo, né, e é isso, e eu vou compartilhando com vocês, né, vou tentar gravar um vlog lá dentro, tentar mostrar o máximo os valores e tal, né, se não tiver muito cheio esse mercado. Eu observei que o mês passado, vocês gostaram bastante, né, do vlog lá no supermercado, mostrando os preços, né, para vocês comparando o preço na cidade de vocês. Então eu vou tentar ao máximo mostrar também, né, novamente esse mês. E é isso. E para você que gosta desse tipo de vídeo, né, de rotina de dona de casa, de faxina, receitinhas, comprinhas e muito mais, se inscreva aí no canal. Venha fazer parte da nossa família também. Já deixe seu joinha, que é muito importante para nós. Clica no sininho para não perder nenhum vídeo. E é isso. Bora para mais um vídeo? Ali pegando arroz, porém tá interditado lá. Aí eu já vou começar então aqui pelo creme dental que tá mais próximo. 3,28, ó. Vou tá levando 2. Vou pegar aqui um cotonete, ó. Esse aqui com 75 tá 1,98 e esse 3,69. Vai esse mesmo. Já que começamos com higiene pessoal, vamos terminar, né? Sabonete. Sabonete eu gosto de levar a caixa com Dove. Ó, antibacteriano. Ó, esse é novo. Tá o mesmo preço do outro, vou levar ele. Ó. Qual? Já tá aqui falando que o desodorante aqui tá mais caro. Tá 11? Aqui. Lá perto de casa tá 9. Bom que você compra lá então. Mas você comprou esse dia também, né? Shampoo, né, gente? Sempre eu dou preferência pra levar o kit. Acho que compensa mais, ó. R$19,90. Eu gosto muito desse Pantene hidrocauterização. Ou liso. Liso também é muito bom. Mas eu vou ficar com hidrocauterização mesmo. Aí eu levo mais um shampoo desse aqui, ó. Só pra dar um complemento. Na hora que acabar o Pantene, se caso acontecer da gente não ter comprado outro, já tem esse aqui de reserva em casa. E a Maria gosta dele. Gente, já liberaram aqui, ó. Agora vamos pegar aqui o arroz, feijão, né? Nossa, arroz barateou, ó. Coisa boa. Tava R$26,90, acho, mês passado. Ó, já tá R$25,90. Então bora pegar dois pacotes. É esse aqui, ó. Gente, feijão João Pedro, né, que eu sempre uso, fico com ele e com Vasconcelos. Aí vou levar dele mesmo, ó, 2 quilos, R$13,98. E 1 quilo, ó, R$6,99. Vou levar 2 quilos mesmo. Beleza? Agora o óleo, gente, ó, R$6,59.
Acho que tá mais ou menos o mesmo preço. R$6,59 essa outra marca. E o Lisa, R$6,79. Então vamos pegar o ABC. Gente, açúcar eu não vou levar, porque eu tenho muito açúcar lá em casa. Mas deixa eu mostrar aqui o preço, quanto que tá pra vocês. Ó, R$11,98. Com 2 quilos, ó, R$5,19. E essa aqui, ó, R$2,99, que é o refinado. Massa de bolo, farinha de trigo, polvilho, essas coisinhas eu não vou levar, porque ainda tem lá em casa. Tô até precisando eu usar, senão vai perder. Creme de leite e também R$2,79. Jussara, R$2,29. Esse aqui, R$2,09. Eu usei dele, gente, e ele é muito bom. Acho que é esse mesmo. Não é. Então vou levar dele. Leite condensado. Eu não vou levar porque eu acho que. Não, acho que eu vou levar um. Tem dois lá em casa, mas eu vou levar um. Ó, o Itambé, R$5,39. Esse aqui, triângulo, semi-desnatado, R$4,39. Esse aqui, R$3,59. Só que esse aqui não é leite condensado, é só aquela mistura, né, que imita o leite condensado. Não é legal. E, ó, o Italac, R$4,59. Vou levar esse aqui. Vou pegar aqui também uma goiabada, que os meninos gostam bastante, ó. Predileta, R$3,79. Só que meio quilo, né? A outra, R$2,49. Vou levar essa aqui de meio quilo mesmo. Eu ia levar uma paçoquinha, gente, mas eu não vou levar, porque eu levo, eu não tenho controle. E eu tô comendo muito doce. E eu não era assim. Vou pegar um miojinho aqui pra Maria Fernanda, né? Vou levar de galinha caipira. Vou levar uns três. R$1,59. Molho, gente, eu vou pegar esse aqui, ó. R$1,29 eu quero. Esse aqui, ó. R$1,49. Deixa eu ver se é o mesmo miligrama. 250. 340. Não tem muita diferença. Gente, vou levar pra soquinha, porém vou levar um pacote menor, porque aí a gente come menos doce. Acabou, acabou, né? Esse aí vem com 14. É. O outro vinha com 50. Nossa. Eu, enquanto que eu não vejo o fim da paçoca, gente, eu não sossego. Ó. R$6,98. E essa aqui com 50, que é um quilo, super vale a pena. R$18. R$18,98, né? Mas eu não tô levando mesmo essa caixa aqui, igual eu tava levando todo mês, gente, porque eu como sem parar. Sério. Vou pegar um adoçante aqui, porque o meu está nos finalmente, que eu tomo água com limão, água com gás e limão, e pingo umas gotinhas de adoçante, né? Então, acho que o meu é esse aqui. Vou levar dele, eu gosto dele. Deixa eu ver. Isso, zero cal. Deixa eu aproveitar que eu tô aqui e levar uma aveia também. A Maria Fernanda gosta demais de aveia, tem me cobrado. E a aveia é um alimento muito saudável. Acho que a gente tem que pegar o hábito de estar sempre tomando o leite com aveia, né? Bater ou fazer um mingauzinho. Então, bora lá, né? Mas eu gosto de levar farinha já. R$2,98, ó. Precinho muito bom. Já vou levar duas. Sempre vi as minhas no Instagram, sempre falando desse... Abri essa lata aqui, falava tomate pelado. Olha que legal. Eu nunca tinha visto aqui na chá, ó. R$3,69. Mas, assim, é legal, mas eu não vou levar, não, gente. Eu só achava interessante mesmo. Gente, vou pegar uma torradinha dessa aqui, ó. Equilibre. Ela é baratinha, ó. R$2,49. Na verdade, eu não acho. É tipo uma torrada mesmo, né? Só que eu não acho assim. Aqui fala que é tipo saudável, mas assim. É, eu aprendi com minha nutricionista que essas coisinhas assim é tudo fake news, né? De saudável não tem nada. Porém, eu tô comprando porque realmente eu gosto, sabe? Pra dar uma lambiscada. Não por ser saudável, essas coisas, né? Acho que saudável mesmo é comida de verdade.
Vou levar alguns fandangos aqui também, ó. R$2,89. Gente, agora é a hora do café, ó. Vasconcelos, que eu sempre uso, é esse aqui, R$8,98. Uso e amo, super recomendo. Esse Três Corações aqui também, ele é muito bom, ó. R$8,98. Esse aqui tá R$9,49. E esse Forte aqui, ó, R$7,78. Mas ultimamente eu não tenho usado dele mais não, gente. Eu tenho dado preferência pro Vasconcelos. E o Melita também. Melita também é bom, não é ruim, ó. R$8,98. Fé, gente, eu levo pra dar pro mês todo. E levo 3 pacotes, ó. Opa, toma bem. Nosso cafezinho de todo dia. Peguei uma luva, né? E peguei um pano de chão também. Desse aqui, ó. R$4,99. Levou um pacotinho desse aqui de esponja, que as minhas também já acabaram. Eu tenho lá, mas é daquelas que risca, né? Abrasiva. Ó. R$4,49. Bom Bril ainda tem em casa. Ó, o Solão R$1,09. E o Bom Bril tá R$1,49. Mas eu não vou levar porque realmente eu não... Não, aliás, eu tenho em casa ainda. Vou pegar uma vela aqui pra minha Nossa Senhora também, né? Pra minha santinha. Dessas aqui é mais barata, gente. Porém, ela é fininha, tá vendo? Nem compensa. E vela também eu acho bem cara, né? Só que, porém, essa aqui dura 7 dias, ó. R$12,99. Eu vou levar uma. Agora é o corredor da limpeza. Mas vocês sabem que eu gasto muito pouca coisa com limpeza. E outra, né? Semana passada, por exemplo, eu já comprei lustramóveis. Foi esse aqui, ó, de jasmim. Vou pegar aqui também, gente, um Veja banheiro. Eu achei que tinha refil, mas não tem refil. Mas, porém, eu tenho o gatilho lá em casa. É só despejar, ó, R$7,90. Super válido, gente. E tem um cheirinho maravilhoso. Agora, esses... cheirinhos pra casa, né? Limpador perfumado, eu não vou levar nenhum, porque lá em casa tem também. Veja também tem lá em casa. Tá até lá na cozinha lá do lado de fora. Então também não vou levar, não vejo necessidade. Agora eu tô fazendo meu multi caseiro, meu multiuso caseiro, né? Então o que que eu vou fazer? Vou levar álcool, né? Ó, R$6,98. Gente, vocês lembram que semana passada que eu fiz umas comprinhas pra reabastecer, eu levei o desinfetante errado. Eu levei esse Pinho Bril aqui, ó, de lavanda, mas na verdade o mais cheiroso é esse aqui, ó, Pinho Sol. Nossa, ele é maravilhoso. E eu vou levar outro. Ó, eu até ia entrar no corredor aqui da limpeza, né, mas tá interditado também, então não tem jeito. Vou esperar mais um pouquinho. Então bora lá. Aí ketchup, gente, eu vou levar esse aqui da Bonari, ó, R$4,49. É o de todos, é que tá com precinho melhor, assim, com uma marca boa, sabe? Semana passada eu levei uma batata palha, ela tava R$2,99. Agora já não tem dela aqui mais não, meu povo. Acabou-se. Aí eu vou levar essa aqui, ó. Deixa eu ver, R$3,49. R$3,99. Aí eu vou levar essa aqui, extra fina, ó. Milho verde, gente, ó. Da Quero, fica R$2,09. Vinagre, ó, R$1,49, R$1,69. Vinagre de álcool é tudo igual, então a gente vai levar esse aqui mesmo, que é mais em conta. Vou pegar um sal marinho aqui também, ó. A gente nunca lembra de comprar sal. Tá, ó. Gente, eu vou levar uma latinha de salsicha, porque essa salsicha aqui, quando coloca na salada de maionese, nossa, o sabor é diferenciado. Ó, delícia, eu amo. Quero 2,59, quantas gramas? 495, é essa mesmo, né? Isso, e a validade? Em cima, na tampa. 67, 2021. Tá ótimo. A Helmas, R$8,00. Olha os amaciantes, gente, ó. Downy. Um litro e meio. R$25,90. O pequeno.
de meio litro, R$ 9,29. O IP, R$ 7,99. E o IP de 1 litro, R$ 11,98. Esse Urca aqui, ó. Só que já não é concentrado, né? Eu gosto de usar amaciante concentrado. Vamos pegar aqui os Tang da vida, né, gente? 98 centavos. Vou pegar uns aqui de uva. E tá muito sem opção aqui hoje de sabor. Nossa, toda vez que vem aqui tá sem opção de sabor. Gente, eu vou pegar um iogurte aqui pros meninos, ó. R$ 3,99. Aí vocês sabem que eu sempre levo de coco, né? Vou levar duas bandejas. Só conferir a validade. 21 de março. Dia do aniversário do meu primo. Deixa eu pegar aqui uma manteiga. Tem sal. Carne com sal. Gente, o Joel, toda hora que ele passa, ele fica pra trás, né? Cada hora que eu olho pra trás, ele tá parado conversando. Aí eu vou pegando as coisas que eu preciso e vou colocando aqui, ó. Mas é bom que agora eu já vou olhar uma salgadinha aqui, que eu acho super em conta, ó. Olha o tanto de salgadinho que vem, gente. É R$ 13,90. Ó, vem com 50 unidades. Tem empada, tem quibe, tem coxinha. E eles é bem gostosinho, sabe, né? Aquele salgado caseiro, mas quebra o galho. Gente, vou levar também, que já tá em cima do horário de almoço, um franguinho desfiado, ó. Mostra aqui o preço da banana. Já deu uma diminuída bastante. Tava R$ 5,99, semana passada, e agora já tá R$ 4,99. Gente, chegamos na hora do leite, ó. Leite Porto Alegre desnatado, R$ 2,89. E o integral tá R$ 2,89. Tá aqui lá no fundo, ó. E eu queria comentar com vocês, gente, naquele último vídeo que eu liberei, um dia fazendo umas comprinhas, que eu vi a respeito do leite, sobre aqueles negócios coloridos no fundo, e várias pessoas falou assim: Aninha, já foi comprovado que aquilo lá é fake news. Então, gente, esses negocinhos, essas faixas coloridas aqui no fundo, a maioria falou que não é verdade, tá, gente? Que não é reutilizável ou reaproveitamento de leite, essas coisas não, tá? Que isso aqui é erro de gráfica, tá? É um negócio assim, tem a ver com gráfica, com leite reprocessado, essas coisas não tem nada a ver. Então, tanto é que eu vou levar aqui pra vocês ver, ó, colorido, preto, o que tiver na minha reta que eu vou levando, porque realmente não conduz essa informação, tá bom? Então, assim, resumindo, se tiver aqui colorido aqui no fundo, gente, podem levar tranquilamente, que já foi comprovado que é fake news, tá bom? Ainda vivo, vai lá, claro. Gente, leite pros meninos, a gente tá levando esse aqui, né, que já é pronto, ó, chocolatado, tá compensando mais, ó. Né? E o integral leva pra fazer bolo, né? Um pão de queijo, essas coisas. Eu não tô achando nem o preço dele aqui, mas é na faixa de R$ 2,99. Porque esse pão aqui também, ó, R$ 9,98. Que o Joel já tá lá na fila do caixa. Aí eu só corri e busquei ele, porque eu tava sem pãozinho. Gente, o bom de trazer o Joel pra fazer compra comigo é principalmente nessa hora, viu, bem? Pesou. Porque além dele carregar as caixas, né, ó, vai colocando, ele, enquanto eu tô passando os produtos no caixa, ele já vai do outro lado organizando as compras nas caixas. Porque já comentei com vocês, né, não tem empacotador, então ele vai empacotando tudo pra mim. Nossa, é uma mão na roda, gente, porque eu fico desesperada. Gente, pós-almoço por aqui, já cheguei, só que aí já fui chegando e preparando o almoço, né, agora que eu vou estar organizando, colocando as comprinhas aqui pra dentro, né. É, só guardei mesmo que era de geladeira,
Mas aí agora já vou pegar as caixas que tá ali de fora, vou colocar aqui em cima da mesa para tá limpando, organizando, e vou compartilhando aqui com vocês o que que eu comprei, né? Algumas coisinhas eu já cheguei e precisei usar também, que foi ketchup, batata palha, milho, creme de leite, né? Que eu fiz um estrogonofe, e o franguinho também, aquele picadinho que eu comprei. Eu acho ele prático para esses dias corridos. Por exemplo, eu cheguei em casa, não deu tempo de eu preparar o almoço, o Matheus já estava me esperando, né? Aí eu só corri mesmo e preparei um estrogonofe Rapidex aqui para nós, despachei ele para o trabalho e pronto, né? É isso, meu povo, meu micro-ondas chegou. No próximo vídeo eu vou estar compartilhando com vocês, né? Nem abri, que eu quero abrir juntinho com vocês. Já coloquei todas as comprinhas aqui em cima da mesa. E tem algumas aqui também, ó, que tem um pouco mais de peso e também não tem espaço, né? Aí eu deixei aqui na caixa mesmo pra me estar compartilhando aqui com vocês. Então, vamos lá. Comprei feijão, ó, né, de 2 quilos, um guardanapo. Comprei meu pão. 2 pacotes de arroz, né, 10 quilos de arroz. No setor de fruta e verdura, só comprei uma mamão, tomate, coco, meu coco já acabou, e banana, né, porque eu ainda tenho, e eu gosto de estar sempre comprando fruta, verdura, assim, às vezes mais no sacolão, né, ou em outros mercados. Lá eu não achei que tinha tanta opção, e eu ainda tenho algumas coisinhas aqui em casa, por isso que eu nem comprei. Eu foquei mais mesmo no grosso, como se diz, né. Aí aqui eu comprei um sal, comprei 2 bolachinhas dessa aqui, ó, Equilibre. Comprei fandangos, 3 fandangos, comprei a batata, eu comprei 2 batatas palha, porém uma a gente já abriu assim que eu cheguei pra preparar o almoço. Comprei esse macarrão aqui, né, Ninho Vilma. Comprei 2 aveia, o adoçante, comprei uma goiabada. Comprei também 5 sachês de molho pronto, porém um eu já usei também, tive que abrir. Aí eu comprei o café. Essas coisas mais grosseiras, né, tipo arroz, feijão, café, molho, óleo, milho, essas coisinhas a gente dá pro mês todo, papel higiênico, eu vou mostrando aqui pra vocês, né, que a gente precisa estar comprando aí no supermercado, que falta, às vezes, durante o mês, é um pão, fruta, verdura, né, carne. Sempre eu faço compra de carne, que dá pro mês todo, mas o mês passado, esse mês de fevereiro, eu fiquei enrolando, acabou que eu comprei muito picado. Mas eu quero ver se eu vou no supermercado esse mês, faço a compra de carne e fica aqui prontinha, né, pra gente evitar o máximo de estar indo no supermercado, açougue, essas coisas. Então, voltando. Café. Eu comprei essa bolacha aqui também. Comprei 2 amanteigados, né? Ainda tem outro pacote fechado. Comprei 2 wafer, uma pit stop. Creme de leite, comprei 5, já usei 1. 1 leite condensado, suco. Miojo, eu comprei 3. Maionese, eu comprei 1. A paçoquinha, eu comprei aquela pequena, né? Que eu comentei com vocês, que eu não quis trazer a grande pra evitar transtornos, né? Pra gente comer menos. Comprei 3 latas de milho. Um tempero, ainda tem outro fechado. Comprei uma lata de salsicha, um vinagre, 3 água com gás, que eu gosto de estar usando para usar com limão, né? Que eu tomo aguinha com gás e limão. O saco de lixo, aquele reforçado, gente, esse saco aqui, quando vocês vêm no supermercado, comprem. E ele é maravilhoso, perfeito. Aqui, ó, comprei cotonete, uma luva. Que essas luvas aqui eu usava tanto antes, gente. E de um tempo pra cá eu não tô utilizando mais luva, sabe? Eu quero voltar a usar luva pra tá arrumando cozinha, lavando. Ah, devia ter comprado uma pra lavar banheiro, acabei esquecendo. Depois eu volto lá e compro. Uma próxima oportunidade, né? Que eu precisar ir lá, não agora, pra ir lá buscar só uma luva. Comprei o pacotinho de esponja, né? Creme dental, o Dove, ó, esse mês eu trouxe esse aqui pra me experimentar, sempre eu uso aquele tradicional, mas trouxe esse aqui.
Tava com o mesmo preço. Comprei o kit da Pantene, mais um Palmolive. Eu acho que é shampoo, né? Eu comprei, nem olhei, mas eu acho que é. É shampoo. É, aqui de geladeira, só trouxe mesmo iogurte, a margarina. Ainda tem uma cheia aqui, então só trouxe mais uma mesmo. E o franguinho, né? Que eu já utilizei. E eu podia ter olhado o filezinho também, acabou que eu esqueci. E que eu fui ficando desesperada com o horário de almoço, né? Eu já tava em cima, mas depois a gente busca. É, comprei também o tira-manchas, né? Dois. Eu ainda tenho um fechado. Aí aqui eu comprei também a vela, o álcool, o amaciante. Eu trouxe esse aqui mesmo. Acabei trazendo o pinho-sol. Agora a gente trouxe certo. Observar isso, toda vez eu confundo. Trouxe o Veja Banheiro, né? Um pano de chão e o papel higiênico, né? O pacotão. E trouxe também o absorvente da Maria, né? Porque agora a gente não precisa mais, estamos livres, oh glória. E aqui na caixa eu trouxe 3 litros de leite integral e 4 achocolatado. Mas semana passada eu estive no supermercado, né, para dar uma reabastecida na dispensa. Pouca coisa, mas ainda tem leite. Por isso que eu trouxe pouca quantidade. E trouxe 4 litros de óleo. E foram essas minhas comprinhas, né? Tá ótimo. Não comprei, que eu tenho costume de estar comprando, né? Todo mês. Que é sabão em pó. Mas semana passada, né? Eu mostrei pra vocês no vídeo. Eu tive lá e comprei um galão, né? De 5 litros de sabão Omo líquido. Então, tá cheinho. Não precisava comprar outro, né? Não tinha necessidade. É, alvejante também eu comprei, então tá cheio o vidro. E detergente eu também compro galão, né, gente? É, aí tá pela metade ainda, porque um galão dá pra 2 meses ou mais. Então, assim, eu comprei o mês passado, ainda tá na metade. Então tem muito detergente, aí eu também não quis comprar. Lustramóveis eu comprei semana passada, limpa-vidros tá cheio. É, que mais? É, mas é isso mesmo, né? Que a gente utiliza. Eu não sou muito de produto de limpeza, vocês sabem, né? Então, assim, o básico mesmo, tá tudo ok em casa, né? Tá tudo reabastecido, com a graça de Deus, né? E é isso. Gente, e vocês sempre gostam de saber, né, quanto que fica, ó. Ficou em R$504,00 em cima, ó. R$504,68, ó, né? Eu achei que ficou com um precinho justo, legal, né? Não ficou tão caro. Mas claro, né, gente? Aqui não tem carne, né? Não tem fruta, verduras. Então, assim, tem o básico mesmo, né? Pra tá preenchendo, reabastecendo a dispensa. Então, não teria também como ter comprado carne e verdura e ficar em R$500, né? Hoje, nos dias que estamos vivendo hoje em dia, isso não existe, né? Fazer uma comprinha dessa, ainda comprar carne pro mês todo, verdura, e ficar em R$500. Pelo menos aqui na minha cidade não é a nossa realidade. Mas é isso.